Aí pessoal, tudo bem? Continuando aqui, o Força Viva, o seu caráter imortal. É isso? Prabhupada dando uma excelente explicação aqui, muito bonita. Ele fala assim que qualquer coisa que não tem suporte nos princípios védicos deve ser considerado como um imaginário, como imaginação. E sem uma e sem um. Com falta de provas, né? Sem provas. Uma coisa. Imagina, especulação, né? Dessa maneira. A explicação do personalismo, né? Não aceita nenhuma injunção védica, porque eles querem ir pela própria imaginação, imagina. Então, quando eles tentam explicar qualquer coisa védica através da visão personalista, nós temos que rejeitar isso, né? Porque é totalmente imaginar, eu estou imaginando, eu não estou entendendo o que está falando, né? Então, se alguém tenta anular a conclusão dos Vedas, né, por aceitar assim, uma escritura desautorizada, ou ser chamada escritura, né? Essa pessoa dificilmente, ela não vai conseguir chegar à conclusão certa. Exatamente, porque você já começou errado, então você não vai conseguir chegar na conclusão certa, né? Acerca da verdade absoluta, né? Então, assim, o sistema de ajustar duas coisas contraditórias tem que ter a referência dos Vedas. Quando duas escrituras estão em desacordo, a referência é os Vedas, né? Porque os Vedas são aceitos como assim, o julgamento final, assim, a literatura védica. Quando nós nos referimos a uma escritura particular, ela deve ser autorizada. Então, quando você cita uma escritura, a escritura deve ser autorizada. Você não pode citar qualquer escritura que alguém escreveu, assim chamada escritura, como o Paulo fala, né? Quote and quote, né? Entre aspas, né? Porque não é autorizada. Se alguém apresenta uma doutrina alternativa, que ele mesmo manufaturou, essa doutrina, ela vai provar que ela mesma é inútil. Imagina, qual o valor de uma doutrina que a pessoa mesma imaginou? Imagina, é inútil, né? Porque nenhuma doutrina que tenta provar que a evidência dos Vedas é assim, não tem significado, não é real, ela mesmo. Imediatamente ela prova que ela mesma ela é inútil, é insignificada. Né? Os seguidores dos Vedas, né? Assim, unanimemente, né, aceita a autoridade de Mano e de Parashara na sucessão discipular. Então, esses grandes sábios, eles são aceitos na sucessão discipular. Os seus postulados, seus conhecimentos, né? Não suporta o comentário do Kapila, que tem um Kapila devoto, que é Krishna mesmo, né? Sri Devahuti, e tem um impositor Kapila que falava que era encarnação. Imagina, um cara maluco falar que ele tinha conhecimento, mas é um mó vigarista, né? Impostor Kapila. Porque o Kapila mencionado nos Vedas é diferente desse Kapila. Ele é filho de Kardama Muni e Devahuti. O Kapila ateísta é um descendente da dinastia de Agni. Olha só, Deus do fogo, hein? Então, mas ele é uma das almas condicionadas, não é uma alma liberada. Mas o Kapila, como filho de Kardama Muni, é aceito como a encarnação de Vasudeva. O capítulo dos Vedas é o capítulo na encarnação de Krishna, imagina. O Padma Purana dá evidências
que a suprema personalidade de Deus, Vasudeva, apareceu, né, com a encarnação de Kapila, devido à sua própria expansão, né? E aí ele fez uma exposição da Sankhya, da Sankhya ateísta, da filosofia Sankhya ateísta. Porque tem a filosofia Sankhya ateísta, esse Kapila falso, e fez compilou uma literatura Sankhya ateísta, que eu chamo de inútil, né? Então, esse ensinado por todos, a todos os semideuses, né, e brâmanas, né? Chamado Asuri. A doutrina do ateísta Kapila tem muitas citações diretamente contra os princípios védicos. O Kapila ateísta não aceita a suprema personalidade de Deus. Olha só. Ele não aceita Cristo como a suprema personalidade de Deus, né? Ele diz que a entidade viva, ela mesma a suprema, imagina, ele diz que a entidade viva é ela mesma o Senhor Supremo. Olha só. E que não tem ninguém maior que ela mesma. Esse conceito, né, de ser chamado do, sou, é, esse, é, é, o seu conceito de ser chamado condição e liberação, vida liberada e vida condicionada, são materialismo, são materialistas. E ele recusa aceitar a importância imortal do tempo. Olha só. Então, todos esses princípios, né, são contra os princípios do Vedanta Sutra. Então, última análise. Esse conhecimento dado por essas chamadas encarnações e acharyas não védicos, em última análise, inútil, porque não tem suporte. Porque os Vedas são. É o conhecimento. Ele é auto-evidente. Os Vedas. Se você tem. Se você não tem uma pessoa invejosa, uma pessoa sincera, você estuda os Vedas, você sente. Você vê a lógica ali. Né? Como todo mundo enxerga os Vedas como algo auto-evidência. Como exemplo do Sol, né? Prabhupada fala, exemplo do Sol. O Sol está brilhando lá fora. Se você vai lá fora, você vê o sol brilhando, brilhante. Então ninguém precisa falar para você que o sol está brilhando. Você está vendo o sol brilhando. Então você não vai aceitar o sol que está brilhando por três maneiras. Ou você é cego, ou você é um louco, ou você está enganando. Você está fingindo que não está vendo, mas está vendo. Então são os filósofos ateístas, né? Eles tentam negar as instituições védicas que são auto-evidentes, como o sol, e tentam com suas lamparinas aí dar algum conhecimento, mas que é inútil. Em última análise, é inútil. Tá bom? Então, pessoal, nós vamos continuar no próximo vídeo aqui falando sobre esse assunto transcendental da literatura védica. Hare Krishna.